Salva de palmas a eles, vamos lá, mais alto! Vamos! Bom dia, São Vicente Cup! Bom dia a todos os atletas, boa sorte a todos! Vamos a isso! Às 10h30 será anunciado os jogadores que foram convocados para as seleções. Olha, perigo, perigo, perigo. Thank you.
aqui que passa. Olha, passa, Márcio. Vamos lá. Vai, Matias! Lourenço, estás em cima do Matias! Aí, Lourenço! Caramba! Aqui embora! Vai! Anda, Lourenço! Estás a danar! Calma, no meio! Ganha, vamos!
Olha para a frente, caralho! Já estão de fora! Gabriel, forte! Sobe, sobe, Lourenço, não sai! Meia teremos a previsão para jogos da seleção. Olha a bola! Bora Gabriel, forte! Forte Gabriel! Forte Gabriel! Vamos ter também as meias finais e finais. Mais logo no Sports Bar Music temos o espetáculo com música de ténis de Rafael Andrade, DJ Oxy e DJ Jay Williams, até às 4 da manhã. Já podem consultar os free-cards de ontem, o sorteio de hoje. E os mesmos podem ser levantados na secretariada. Obrigado. Gabriel, outro! Gabriel!
Um, dois. Matias, faz um, dois. Faz um, dois. Faz um, dois. Gabriel, aí. Bora, bora, bora. Sai, Matias. Sai, Matias. Encosta, Gabriel. Ah, estamos a ver jogar. Gabriel, vai chegar aí. Ei, sai, sai, sai. Sai, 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 sai. Sobe. Sobe, Tiago. Rica. Olha o que tu vais. Olha, Rica. Matias, vai. Rica. Sai, sai, sai. Yeah.
joga. Vira para a bola. Bora. Vai, Lourenço. Faz tempo. Faz tempo da bola, Lourenço. Faz tempo da bola. Anda. Anda, Matias. Anda, João. Carlinhos à recepção. Vai, Francisco!
Tomás, vai-te embora. Sobe, sobe. Bora, bora, Afonso! Olha o outro. Vamos!
Bora, bora, bora! Só para ninguém sair nem entrar, se quiser vir para dentro, só para falar com ele. Malta! Malta, não sai, calma aí. Stop. Thank you.
direita. Bora lá, bora lá. Come on, come on.